Mais uma vez, o compositor César Peçanha, comando aqui de São Paulo, para pedir para vocês acessarem as minhas músicas na internet, no YouTube, César Peçanha, Quero Provar, Queimadas, Segredo de Felicidade, grandes sucessos, com certeza. O sucesso acontece quando a oportunidade aparece. Aguardo o contato de vocês, aguardo o acesso de vocês. Um beijo, César Peçanha, direto de São Paulo.